galera da Pop Arts, beleza? Ó, falar pra vocês, hein? Comprei essa skin aqui do Rainbow Six, ó. Nota 10, hein? Olha como ficou bonito meu videogame, velho. Nossa, essa skin aqui, ó. Não, nota 10, recomendo, hein? Muito obrigado aí. Chegou, nossa, ó, depois de 2, 3 dias que eu tinha comprado, chegou. Nota 10, recomendo. Valeu aí, galera da Pop Arts. É nóis, tamo junto.